Oi, eu sou a Vitorinos Amando de Meu e galera, dessa vez trazendo pra vocês mais um vídeo da Demon Slayer RG, que no caso é a addon de Demon Slayer, mano, na minha opinião, o melhor addon de Demon Slayer aí por enquanto no MCPE. E mano, o criador dela deixou eu estar trazendo aqui alguns spoilers pra vocês, que como vocês podem ver, mano, foi adicionado aqui já algumas roupinhas na addon e que, velho, estão muito bonitas. Olha só esse uniforme aqui. Detalhe que os uniformes aqui, eles são separados dos Haoris, então fica muito bonitinho, velho. Mano, eu acho que esses uniformes aqui já estão até bem melhores do que os do mod de PC, mano. Essa addon aqui, ela tá, mano, ela tá bem focada aqui em melhorar, em ser melhor do que o mod de PC, e eu acredito que ela vai conseguir nessa atualização. Mas ok, bora dar uma olhada aqui nessa addon, velho, e mostrar pra vocês as coisas que tem aqui por enquanto já nessa atualização que vai vir, né, velho? Então já deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, pra tá ajudando a gente a chegar em 200 mil inscritos. Conto com ajuda de todos, e é isso, bora pro vídeo. Mano, na última vez que eu trouxe aqui uma review antecipada dessa addon, ele tinha adicionado só as espadas, mano, algumas espadas, na verdade, né, não eram nem todas aqui, mas se liga só, a gente tem muitas espadas aqui na addon, a gente tem aqui do Zenitsu, temos do Yorichi, a do Uzui que eu tô usando, a do Tanjiro, aliás, no caso, a última espada do Tanjiro, né, mano, que é essa daqui, mano. Muito bonita. Que inclusive, mano, uma das coisas que tá sendo adicionada aqui nessa atualização que tá chegando é esses efeitos de respiração quando a gente bate normalmente. E sério, isso aqui vai ficar muito lindo em PVP, velho. Vai ficar muito lindo mesmo. Mas bora dando um foco maior aqui no início agora, mano, pras roupinhas da addon. Que, né? É, mano, roupinha é roupinha, né, velho? Então vamos pegar aqui as roupinhas da addon que... Tá, essa aqui não precisa, né? Essa aqui é que eu tava usando. Bom, começando aqui com alguns Haoris, bora conferir aqui o Haori do Hashira da Pedra, né, mano? Que é o Gilmei. Olha só, esse aqui é o Haori dele, tá bem bonitinho. Temos o Haori da Kanao, que também tá muito bonito, velho. O Haori do Kinjoro, mano. Caraca, olha só, mano, tá muito bonito. Sério, a textura aqui dessa addon é muito daorinha. Combina aqui, hein? Respiração do sol aqui junto com o Haori do Rengoku. Tá bonitão, velho. Temos o Haori da Nezuko, que não pode faltar. Inclusive, além do Haori da Nezuko, a gente também tem aqui essa parte de baixo da roupinha dela. Agora sim, meu parceiro, nós tá Nezuko puro. Mano, calma aí, deixa eu só olhar uma coisa. Nezuko, Hashira das Chamas, da Tebayo, meu parceiro. Ah, ficou bonitinho, mano. Ah, eu acho legal essas customizações que dá pra fazer, velho. Mas ok, deixa eu tirar isso aqui e vestir o uniforme aqui da corporação, que é esse daqui, velho. Então, bora continuar aqui. A gente tem o Haori do Obanai também, que também é muito bonito. Apesar dele ser bem simples, né, mano? Já que é só um Haori listrado e tudo mais. Mas bora aqui. Da Shinobu é bem detalhado. Bastante detalhado mesmo, com várias cores. E o do Tanjiro, que não pode faltar, né, mano? O protagonista tem que ter o Haorizinho dele aqui também. Mas, mano, marcha aqui nos Haori, que a gente tem muita coisa pra tá olhando. Olha só, inclusive, temos o Haori aqui do Yorichi, o do Zenitsu, temos também esse kimono aqui do Kaigaku, mano, que pra quem não conhece é um... não é amigo, né? Não vamos forçar barra. É um molequinho que ele treinava junto com o Zenitsu aí, quando ele tava aprendendo a respiração do trovão. Ele já apareceu uma vez no anime, mas a gente vai conhecer ele mais aí no anime mais pra frente, né? Então vamos continuar aqui. A gente tem o kimono do Kokushibo, que é bom a gente tá olhando também. O kimono do Yorichi e também a roupa do Akaza, mano. Agora a gente passa aqui pra alguns Onis e bora conferir isso daqui. Mas, primeiramente, Haori do Yorichi. Clássicozão, né, mano? O Haori do Yorichi, ele é o mais simples de todos. Temos aqui o do Zenitsu. O do Zenitsu também, ele é bem bonitão. Ó, não, do Zenitsu ele é um dos mais bonitos, na verdade. O do Kaigaku, que no caso seria o kimono do Kaigaku, né? Kimono do Kaigaku, ele é assim, é bonitinho também. Mas, sei lá, não gosto do Kaigaku, então, né? A gente tem o kimono do Kokushibou, mano. Que é um kimono... Vou te contar, viu, velho? É um kimono chique. Dá pra ver que ele é de família rica. Sério, o cara tá, né... Mano, fala aí nada. O kimono aqui do Yorichi também. Ah, agora fica top, né, mano? Da gente pegar aqui o Haori. Aqui, ah, agora tá completaço. Eu sabia que tava faltando alguma coisa, mano, porque não tava combinando, tá ligado? Mas agora sim, velho. Agora combinou. Agora tem Yorichi puro. A do Akaza aqui também, bem daorinha. E temos aqui a do Douma. Olha só, Doumazinho, mano. Ô, Onizinho miserável, viu? Mano, na moral, acho que não existe uma pessoa que gosta do Douma, velho. Não tem como alguém gostar do Douma. Sério, se você gosta do Douma, mano, deixa aí nos comentários que eu quero saber se o Douma tem algum fã, mano. Tipo, porque não é possível. O cara só é um merda mesmo, mas... Ah, não vou falar nada, velho. Não vou falar nada pra não dar spoiler pra quem não conhece. Mas beleza. Roupa do Inosuke é bom. Roupa do Muzan, que é chique pra caramba, mano. Tô doido pra voltar aqui os itens de cabeça igual a roupa do Inosuke que tem a cabeça de javali. Mano, o chapéuzinho do Muzan, sabe? Eu quero o mais estiloso, velho.
Mas ok, uniforme do... Uniforme Gilmei? Uai, achei que o uniforme do Gilmei era igual ao dos outros, mas tudo bem. Ah não, se bem que é verdade, né? Os Hashira tem um uniforme diferente mesmo. É verdade. Aqui tem o do Muichiro, tem aqui do Sanemi, mas ok, vamos continuar aqui. Muzan, ó, do Muzan. Muzan é chique, velho. Muzan é chiquíssimo, mas ok, temos aqui o do Gilmei. Temos o do Rengoku. Não, o do Rengoku tá top, mano. O do Rengoku é muito bonito. Kanao, temos aqui da Mitsuri. O do Tokito. O do Tokito é um uniforme mais largo aí pelas respirações dele. Por isso que tem essas mangas maiores, né, mano? Coisa que também fica bem chique, diga-se de passagem. E, ah, é, a do Inosuke. Vamos ver aqui do Inosuke. Como é que tá? Ah, completaço aí sim, mano. Achei que ia vir só a parte de baixo aqui. Mas não, veio a cabeça do javali também. Agora sim. E, mano, olha só. A gente também tem aqui o uniforme do Zui. Caraca, agora nós tá completo, mano. Caraca, ó. Só na respiração do som aqui. Respiração do funk pesadão, velho. E, mano, a gente pode ver aqui também que já tem algumas coisas sendo trabalhadas na Adam, como os Kekijutsus. Então, dá só uma olhada. Tem aqui o Muzan, a demo arte do Muzan, da Daki, do Akaza. Então, mano, a próxima atualização vai vir quente com todos os Kekijutsus, respirações, roupas, Onis. Mano, eu tô muito animado pra essa respiração, sério. Ah, e vale lembrar também, caso você queira ficar atento aí nas atualizações, mano, se inscreve aqui no canal e também no canal do criador, obviamente, né, velho? Porque lá vai ser o primeiro lugar que vai sair. Em segundo aqui, né, velho? Porque a gente é rápido, bala na agulha. E deixa aí nos comentários também pra me saber se vocês estão animados tanto quanto eu pra essa atualização, velho. Porque ela promete ser uma das melhores atualizações aqui dessa addon. Porque, nossa, mano, tá tendo melhora em tudo. E, mano, com toda certeza dessa vida, eu vou aprender tudo dessa addon aqui pra estar trazendo pra vocês um tutorial completo e até, quem sabe, uma série, velho. Então fiquem atentos aí no canal. Mas ok, a gente tem essa Nichirin básica aqui que eu acho que ela vai estar sorteando aleatoriamente em breve, né, mano? Alguma Nichirin pra você. E temos outras também. Olha só, inspiração da pedra, mano. Essa daqui é roubada. Mano, sério, não. Quando essa atualização sair, se o Ine for fazer um guerra com essa atualização, coisa que provavelmente vai, mano, é certeza que eu vou participar dessa pra gravar, mano. Nesse guerra eu vou entrar pra gravar. Pra quem não sabe, mano, pra quem não acompanha o Ine, de vez em quando eu apareço nos guerras lá, participo de participação especial, faço umas gracinhas lá. Mas, mano, nesse guerra aqui de Demon Slayer RG, eu vou participar pra valer, mano. Eu vou participar pra ganhar ainda. Eu tô muito animado com essa addon, velho. Muito animado mesmo. Porque ela é muito bonita. Olha a respiração da chama, mano. A respiração da chama, ela tem uma leve, levezíssima diferença mesmo em comparação com a respiração do sol. E, mano, caraca, ainda assim ela é muito linda. Caraca, velho. A do Kaigaku aqui também. Olha essa respiração do trovão. Ela é bem top nessa addon também. A respiração da lua, quando o Kokushibo era humano ainda, também tá muito bonita. Mas enfim, é basicamente isso, mano. A addon atualizou aqui. Atualizou entre aspas, né, mano? Foi adicionado aqui essas roupinhas na addon que eu achei muito bonitas. E é isso. Deixa nos comentários qual roupinha você achou mais bonita. E qual seu personagem favorito também. O meu, pra quem não sabe, é o Gyoto Myoka. Tanto que eu comecei com a roupinha dele aqui. E vou finalizar com a roupinha dele também, mano. Aê, prontinho, mano. Agora nós tá completo. Então é isso aí, mano, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. Tamo junto, família, muito obrigado e valeu. Falou e fui isso.